Very good. Hello pessoal, estou aqui de volta com mais um vídeo aqui do Pequeno Som do Bruno. Hoje eu estou na casa da minha tia, com certeza, tá aqui, mas eu quero falar um pouco sobre sobre o meu som. E o que eu tô pensando? Eu tô pensando assim, tô pensando o seguinte, o meu som, ele tem nada menos, nada mais que um fone de um fone um fone de 10 e dois de 6 tweetado. Aí vem mais duas cornetas da pequena original para carro mesmo, só que pequena. Vem duas cornetas, não, quer dizer, dois tweets da pequena, do pequeno, que é original como eu disse de carro. Aí duas cornetas e vem um modo mais ou menos de R$ 100. Bom, só que a fonte ela é 12 ampérios. Então eu acho que ela não vai segurar. O que vocês acham? Eu pôr a fonte, uma para o uma fonte, deixar aquela fonte mesmo só para o som e outra para o modo e as cornetas e etc. Vocês mais ou menos duas fontes, uma para o som e outra para a fonte, uma para o som, uma fonte para o som e outra para o modo. O que vocês acham? Ou uma fonte para tudinho. Eu tirar aquela fonte pequena e levar ela, vender, trocar e pegar uma maior, grande, que já dê para suportar tudo, que ela também já fica mais espaço, né? Para eu não botar um peso para lá e outro para cá, então fica com mais espaço. Então diz aí, por favor, que eu tô meio em dúvida. Então é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, dá aquele like aí maroto. Muito obrigado por ter assistido. Valeu. E escreve lá no comentário lá o que vocês acharam do meu som. E se ele tá ruim ou tá mal, o que eu devo acrescentar mais nele. Então é isso aí. Ativa aí o dedo aí no like. Valeu e fui.